Muito obrigado, Sra. Presidente, Sra. Presidente, Sr. Secretário de Estado, Sras. E Srs. Deputados. O Plano Nacional de Gestão Integrada de Fogos Rurais define um modelo de funcionamento em rede de todas as entidades que o integram. O ano 2017 demonstrou que havia enormes fragilidades no nosso mundo rural. As consequências dos incêndios da região centro e do Pinhal Interior, aliadas às alterações climáticas, evidenciam a urgência de proceder a um reforço da segurança das populações e dos seus bens. Há a constatação generalizada de que, ao longo de décadas, viveu-se de costas voltadas para os espaços rurais e de montanha, numa ausência de políticas e estratégia para a floresta, em Portugal, onde 97% da área é privada e só 3% é pública. Esta proposta de lei é mais um elemento dessa necessidade de mudar. As florestas e todos os espaços que lhes estão associados são um bem comum a preservar. Estamos a definir e a implementar políticas públicas de incentivo a uma gestão ativa do território, contrariando o abandono pelos seus proprietários, apoiando a agricultura familiar, protegendo as áreas envolventes das povoações. A prioridade tem de ser evitar os fogos, diminuir o número de ignições, e isso pressupõe uma floresta diferente, que aponta às causas do desordenamento florestal. O despovoamento em primeiro lugar. O êxodo das populações rurais leva ao aumento das áreas incultas e estas estão na origem da extensão dos matagais, autênticos barris de pólvora que as altas temperaturas e a baixa umidade potenciam. A floresta de uso múltiplo, bem planeada, ordenada e gerida com rigor, conduz à sustentabilidade que não tem tido. A floresta multiusos é a resposta. A rentabilidade não pode ser um objetivo em si mesmo, levando à produção intensiva de espécies como o eucalipto. A floresta de uso múltiplo envolve as populações na prevenção. Floresta feita por todos e para todos. A gestão agregada dos territórios do mundo rural e a mobilização da agricultura familiar, da nossa ruralidade ativa, com o pastoreio nas áreas de montanha, coordenam-se na prevenção de incêndios, com a supressão de material combustível nas redes primárias e secundárias. A mudança que propomos continuar define as bases da política florestal nacional, estabelecendo uma governação a nível do país, regional e subregional, com funções de planeamento e coordenação. Com a presente lei da Assembleia da República, concede ao Governo a autorização legislativa para estabelecer o sistema de gestão integrada de fogos rurais e define as regras do seu funcionamento, desde logo a simplificação dos processos. A partir dos ensinamentos e do conhecimento científico que apontam os pareceres e recomendações do Observatório Técnico Independente, é dada a resposta sobre quem decide, quem faz, quem é responsável. Não há desculpas, ou melhor ainda, como diria Jorge Coelho, a culpa não pode, neste caso, também morrer solteira. Muito obrigado. Muito obrigado, Sr. Deputado.